Estão sentindo o grave macio? Agora eu vejo, ó. Tá desligado os dois sub. Tá só as duas frontais tocando em modo estéreo. 2.0 canais, né? Tá com o sub desligado. Cara, por isso que eu vejo agora por que as torres do NX8 em relação a Philips 9200 eram muito melhores e tinham um grave mais macio, mais marcante e mais suave. Cara, eu tô deixando só as frontais. Tá certo que essas frontais aqui, ó, elas têm um feltro ali dentro, ó. Já o sub não tem. Ah, o grave macio que sou isso que não é muito forte, os alto-falantes são pequenos e o amplificador ele não tem equalização para mandar mais grave, ele só deixa o modo mais equilibrado, então só solta o grave mais volume final. Então assim, aqui tá tocando essa aqui, ó, né, essa música aí, ó, e cara, o grave macio, olha aí, ó. Olha só. Perceberam o grave macio? Só que é bem fraquinha essas torres, porque é pra ser um sub, né? Mas igual, ó, o grave macio. Perceberam o grave macio, ó. E sai bastante ar aqui, ó. Olha só. Primeiro gravizão. Só que tu abaixou, elas não rendem muito grave, elas só tem regulagem pros subs, né? Cara, por isso que eu vejo, é o mesmo grave, o grave mais macio agora soa do que o sub, do que o 9200, soa igual do NX8. Porém, o NX8 era um 2.8, ele tinha o DDB3, que era o reforço pro grave, né? E, né, e nesse caso aqui do reserva, ele não tem reforço pra grave pras frontais, né? E na realidade, é, o que eu vejo mais é pra só dar uma suavidade de grave macio, sem muita intensidade, e mais médio e agudo na torre. Mas por isso que eu vejo agora, uns falaram, ah, que a torre dá um emite um grave melhor. Agora eu tô entendendo por que que o NX8 dava aquele grave tão macio e prolongado, muito mais gostoso em relação ao Philips 9200. Agora eu vejo aqui em formato de torre, olha a litragem que é pro tamanho dos alto-falantes, como eu dizia do NX8. Só tu perceberam o gravizão macio, gostoso de ouvir? Por isso que eu gostava muito do NX8. Vendi porque eu sentia falta da unidade central. Sigo por primeiro, porque o cara me pagou quase o valor do mesmo do CJ98. Eu queria ter uma nova experiência, né? E agora tô bem, consegui o 9200, que é um grave macio que eu gosto. E tô com o Tec. Mas igual fosse hoje mesmo, eu não tinha vendido o NX8. Deveria ter comprado outros aparelhos, feito outros bricks, mas ter continuado com o NX8, né? E o cara que eu vendi lá, ele é capaz que ele troca por outro aparelho, nem nada, né? Ele gostou muito, ele comprou uma televisão de 55 polegadas e ele vai colocar a televisão lá. E daí ele diz que até é bom pra ele a praticidade, porque não tem ali atrapalhando onde vai botar, que é só as torres ali, né? Então ele gostou muito. Valeu!